a campanha de prevenção do suicídio, mas claro que a prevenção do suicídio ela abarca todo o ano, né? Todos os nossos dias. Setembro apenas um mês onde isso fica mais em evidente, mais eventos são realizados e já se tornou uma rotina aqui na Academia Nacional de Medicina um simpósio relacionado a isso. Quero agradecer ao acadêmico Flávio Kapczynski e à doutora Laiana Qualhato que é da Jovem liderança Médicas, a ajuda na organização desse simpósio, assim como a acadêmica Eliette Buschelar e o acadêmico José Camargo, que nos acompanha online, a terem aceito discutirem, debaterem, fazerem alguns comentários. O suicídio é um problema de saúde pública. É, durante esse simpósio, que irá durar aproximadamente quatro horas, descontando aí o horário do chá acadêmico, nós teremos no mundo em torno de 40 suicídios. Então, é uma taxa muito elevada, e que preocupa bastante. Se colocarmos então a taxa de tentativas de suicídio durante esse simpósio, isso irá passar do número 2000. É claro que o número de tentativas é bem maior do que o número de suicídios, felizmente, mas como irei mostrar aqui, isso as tentativas de suicídio são um alerta ao ao risco de suicídio. Como primeiro é, debatedor, nós, é, primeiro apresentador, nós teremos o Dr. Walter Santos Gonçalves, que eu pediria para por favor assumir aqui o posto. Dr. Walter Santos Gonçalves é doutorando do Instituto de Psiquiatria da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É médico do staff do Instituto de Psiquiatria da UFRJ e tem participado tanto do grupo de depressão resistente quanto do grupo de transtornos alimentares. Então agradeço ao Dr. Walter dos Santos Gonçalves ter aceito participar desse simpósio e falar de um tema pouco comentado, que é a relação entre suicídio e transtornos alimentares. Dr. Walter, muito obrigado por ter vindo. A palavra é sua. Boa tarde a todos. É, inicialmente, eu gostaria muito de agradecer né, tanto ao presidente Francisco Sampaio, que infelizmente não pôde estar aqui com a gente pelo convite, assim como ao professor Antônio G. né que sempre foi um mentor para mim ao longo desse tempo todo durante a minha estadia na psiquiatria. E Eu fico muito honrado de falar de um tema que na verdade é muito pouco falado, né, que é a questão do suicídio e nos transtornos alimentares, né? Só para dar um preâmbulo, como o o presente exercício, né, o acadêmico Dr. Renato comentou, eu sou um dos coordenadores do grupo de obesidade e transtornos alimentares do Instituto de Psiquiatria e também faço parte da coordenação do ambulatório de depressão resistente ao tratamento de retratos eu inicialmente enfim não possuo nenhum conflito de interesses para a palestra de hoje eu vou falar só brevemente do nosso grupo né o Guta ele é um grupo que é uma colaboração entre o Instituto de Psiquiatria e o Instituto Estadual de Diabetes e Endocrinologia ele funciona desde 1993 e ele tem como ele tem basicamente três missões né tanto a questão da assistência nós fazemos atendimentos multidisciplinares com enfermagem com psiquiatras com nutricionistas com psicólogos de pacientes com transtornos de compulsão alimentar, bulimia nervosa, anorexia, nós também temos grande atuação dentro da área de ensino, nós recebemos alunos de graduação de medicina, nós temos R4 de psiquiatria, nós temos pós-graduandos né, de mestrado, doutorado, recebemos alunos de outras universidades, inclusive de universidades fora do país, e a gente atualmente é, também é bem constante em termos de pesquisa, né? nós temos até várias pesquisas em colaboração com várias universidades é, pelo Brasil, tanto com Rio Grande do Sul, São Paulo, é, agora a gente está começando uma com a Universidade Sacré-Cœur de Milão, com o professor Giuseppe Riva, é, isso é só para dizer para vocês mais ou menos é, como é que funciona o nosso grupo. Eu vou começar falando um pouco dos transtornos alimentares. É, acredito que a maioria das pessoas aqui não tem muito conhecimento sobre a área, já que é uma área muito específica, ah, o, o transtorno de compulsão alimentar né, ele é caracterizado pela presença de episódios de compulsão alimentar, que são episódios onde os pacientes ingerem uma grande quantidade de, é, de alimentos no espaço curto de tempo, de menos de duas horas. Ah, e esses episódios né, tem que estar presentes pelo menos uma vez na semana, nos últimos três meses. O que diferencia basicamente o TCA, né, que a gente chama da bulimia nervosa, é a presença dos comportamentos compensatórios, que geralmente são, ah, por exemplo, dietas excessivas, ah, atividades físicas excessivas, uso de laxativos, induções de vômitos, e é um marcador muito clássico, né, da bulimia. E para ter também tração especial, tem que ter pelo menos três marcadores de perda de controle, que são o comer escondido, um sentimento de culpa após o comer, comer rápido comer sem sentir fome e comer até se sentir empanturrado. É, no caso da bulimia, também há como critério diagnóstico uma preocupação excessiva em relação à forma e o peso corporal, coisa que às vezes está presente no TCA, mas não é um critério diagnóstico. Já na anorexia nervosa, né, nós temos quatro pilares do diagnóstico, que um é o baixo peso, o segundo é comportamentos é, recorrentes para redução de peso, o medo excessivo né, de ganhar peso, e a preocupação excessiva sobre a valorização de peso e forma. É, qual que é a importância né, da gente estar falando aqui dos transtornos alimentares? Né? Porque realmente são transtornos que são muito prevalentes. É, uma meta-análise de 2021 de prevalência, por exemplo, é, observou que de TCA a gente tem 1,5% da população com essa afecção, na bulimia nervosa 0,6% e na anorexia nervosa 0,16%. É, a gente não tem dados epidemiológicos de anorexia no Brasil, mas a gente já tem alguns dados, tanto de compulsão alimentar, quanto de bulimia. O primeiro dado que nós temos é de São Paulo, que foi um estudo realizado em 2009, organizado pela Organização Mundial de Saúde, né que tinha o objetivo de avaliar a prevalência dos transtornos mentais no mundo. E aqui no Brasil, foi escolhida a cidade de São Paulo, onde se observou uma taxa de prevalência de TCA de 1.8, de bulimia nervosa 0.9. O estudo mais recente que a gente tem foi um estudo que a gente coordenou entre 2019 e 2020, onde a gente encontrou no Rio de Janeiro uma taxa de 1,4 e de 0,7, mostrando que a gente está mais ou menos em linha com as prevalências que a gente observa no mundo. O uh, outro motivo né, principal da gente estar tá discutindo aqui hoje é que os transtornos alimentares eles estão na categoria dos transtornos mentais com maior mortalidade. De 5 a 10% dos pacientes são diagnosticados vão morrer da doença, seja de forma direta ou indireta. Né? A principal causa é ainda o suicídio, é, seguida de complicações cardiovasculares, que geralmente estão associadas aos comportamentos dos transtornos alimentares. Então, por exemplo, pacientes com anorexia nervosa às vezes se apresentam com desnutrições graves, com MC de 15, 14, 13, muitas vezes. Né? No caso da bulimia nervosa, a gente às vezes tem pacientes que têm comportamentos ah, de vômito. Né, muito recorrentes, de três, quatro, cinco, seis vezes ao dia de induções de vômitos, isso podendo levar, por exemplo, a alcaloses metabólicas hipocalêmicas, ou usam muito uh, diuréticos, podendo haver queda de pressão, podendo haver uh, acidose metabólicas, que podem levar a uma arritmia e ao falecimento é, do paciente. E já nos transtornos de compulsão alimentar, a mortalidade geralmente está associada às consequências da obesidade, que é uma comorbidade muito presente é, nesses pacientes. Mas uma coisa que é importante dizer é que quando a gente está falando de suicídio, na verdade a gente está falando só da ponta né, da, da, de um espectro, né, que seria o espectro da suicidalidade. O suicídio, na verdade, seria o desfecho final. Né, mas a gente tem várias gradações ao longo desse, desse espectro, né, que vai desde pensamentos de morte, a desejos de morrer, ação suicida, um planejamento, uma tentativa e a execução do suicídio. E qual que é a importância da gente saber disso? Porque dependendo de onde o paciente se encontra nesta reta, a gente muda a nossa conduta. Então, pacientes com, por exemplo, ideação suicida, não necessariamente a gente precisa fazer uma internação hospitalar para tratar esse paciente. No entanto, se eu já tenho pacientes com planejamentos mais estruturados, muitas vezes a gente tem que ah, internar esse paciente para tratamento. E quando a gente fala do suicídio nos transtornos alimentares, a gente vê que essas taxas são extremamente elevadas. Né? Cerca de um terço dos pacientes, tanto de bulimia, quanto de TCA, quanto de anorexia nervosa, vão possuir ideação suicida. E quando a gente vê tentativas, a gente vê que pelo menos um terço dos pacientes com bulimia apresentam tentativas de suicídio, o que é um número bastante elevado se a gente for levar em consideração que a prevalência é de 0,6% é, no mundo, né, em geral. Já no TCA, essas tentativas são menores, de 12,5%, e na anorexia, elas variam de 9 a 25%. Quando a gente fala de Risco, né? A gente vê que os pacientes com transtorno alimentares possuem um risco bem mais elevado, realmente, de tentativos de suicídio. Agora a gente não está falando mais de ideação, né? Então, a anorexia nervosa, né? Ela possui um risco cinco vezes maior de ter uh, suicídio, enquanto a polimia nervosa, 6,33%, e o TCA, 4,83%. Vocês podem ver aqui que a anorexia está subdividida em anorexia restritiva e anorexia uh, subtil, compulsão, purgação, que eu não mencionei anteriormente, mas é uma divisão que a gente uh, observa na clínica, né? E vocês veem que o paciente com anorexia com compulsão purgação apresenta um risco muito maior do que quando comparado aos subtipos restritivos, que indica para nós que uh, isso, uh, o aumento das tentativas de suicídio podem estar associados a esse espectro de compulsão purgação e não simplesmente apenas ao diagnóstico de anorexia. E aí levanta-se, né, as possíveis hipóteses uh, dessas associações. Né? a gente tem várias a gente não tem uma resposta ainda clara sobre o assunto né mas uh, várias pessoas têm pesquisado sobre os motivos dessas altas taxas né uma delas é a professora a Cintia Bulik que ela é uma professora da Universidade da Carolina do Norte muito importante dentro do campo dos transtornos alimentares e ela por exemplo estuda a parte genética dos transtornos mentais dentre eles nos uh, transtornos alimentares onde foi observado que existe o Uh, muitas cargas genéticas em comum tanto nos pacientes com comportamento de suicídio quanto nos pacientes com transtornos alimentares isso podendo ser portanto uma via comum de duas uh, dessas duas condições o fator que a gente tem mais uh, estudo são as comorbidades a gente sabe que os pacientes com transtornos alimentares têm muitas comorbidades. Com transtornos depressivos, com transtornos ansiosos, com transtornos de uso de substâncias, com transtornos de personalidade borderline, e esses transtornos estão muito associados né, a altas taxas de ideação suicida e tentativas de suicídio, então isso poderia também justificar a maior prevalência disso nos pacientes com transtornos alimentares. Outro fator é a presença de traumas, a gente sabe que traumas na primeira infância estão mais associadas a desenvolvimento de transtornos mentais futuros, e os transtornos alimentares não são diferentes nem os quadros de suicídio no futuro. Outra questão é a questão da impulsividade. Nós sabemos que a maioria das tentativas de suicídio, na verdade, elas são impulsivas. Né? E os pacientes com transtornos alimentares, especialmente os do espectro de compulsão, purgação, eles são pacientes muito impulsivos. Isso talvez estivesse associado a esses aumentos de tentativas nessa população. É, outro fator em comum são os déficits introceptivos. para Os pacientes com TCA eles têm ah, uma dificuldade de interpretar sinais internos, como fome, como saciedade, ou até indicação de sentimentos, né? não sabe meio dizer o que estão sentindo, como a gente diz isso em psicopatologia, né? uma alexitimia. E isso tem presente também nos pacientes com comportamentos de suicídio, portanto, podendo ser uma via comum já com relação aos mediadores, né, tem um autor que é o Joiner que foi um dos primeiros a fazer essa associação de suicídio e transtornos alimentares, e ele, uh, ele se baseia muito na teoria uh, interpessoal psicológica do suicídio no qual uh, para eu ter um ato de suicídio eu preciso ter tanto desejo de cometê-lo assim como a capacidade de cometê-lo. Então para eu ter um desejo eu precisaria ter, por exemplo, uma sensação de um sentimento de fardo, de não pertencimento a, a, a vida, né? Isso também está muito presente nos pacientes com transtornos alimentares, é, mas não bastaria apenas isso. Também bastaria, é, também necessitaria ter uma maior capacidade para isso. Essa capacidade, ela estaria associada tanto ao destemor pela morte como ao a tolerância à dor. É, e os pacientes com transtornos alimentares tendem a ter muita tolerância à dor, né? Já que eles, ao longo da vida, eles, eles cometem muitas Uh, atos né, que geram dor, como uh, induções de vômito, atividades físicas excessivas gerando lesões muitas vezes físicas, uh, ou uso de laxativos ou dietas restritivas, ficando um, dois, três, quatro, cinco dias sem alimentar. Então, isso e além disso, né, esses pacientes também têm muitos comportamentos autolesivos, o que também aumentaria a tolerância à dor. Portanto, isso seria uma justificativa para o um aumento de suicídio nessa população segundo essa teoria. Agora eu vou falar um pouco uh, do estudo que a gente fez uh, na, uh, lá no Instituto. Né? Ele foi coordenado pelo professor José Carlos Apolinário. Ele teve participação de uh, outros professores de outras universidades. Então, teve participação da professora Rosely da UERJ, da Maria Angélica Nunes, é, do Rio Grande do Sul, da professora Filipe Rey da Western City University. E ele uh, consistiu num estudo transversal, né, de base populacional, no qual ele foi dividido em duas etapas. A primeira etapa foi feito um rastreamento em domicílio por entrevistadores ah, previamente treinados, onde foram aplicadas diversas escalas, dentre eles o que é a WP, que é uma escala de screening de transtornos alimentares baseado no DSM-5, que é o manual atualmente vigente, Manual Americano de Diagnóstico de Transtornos Alimentares. Já depois, num outro momento, os pacientes que foram positivos nesse screening ah, foram contactados por dois especialistas em transtornos alimentares, onde eles aplicaram um questionário do SKID, um capítulo do SKID, que é um instrumento diagnóstico de transtornos mentais para confirmar o diagnóstico de transtornos alimentares. Essa coleta foi feita em setembro, 2019, e fevereiro de 2020, e a amostra ela foi coletada, baseada, uh, em, foi feita em clusters. Então, inicialmente, dividiu-se a cidade do Rio de Janeiro em 153 unidades, baseadas nos dados do IBGE. Dessas unidades, 20 domicílios foram selecionados, e cada domicílio foram selecionadas duas pessoas, um homem e uma mulher. Inicialmente foram selecionados 2.958 domicílios e teve uma adesão até bastante grande, se a gente for levar em consideração né, esse tipo de estudo populacional. Né, 78% dos pacientes aceitaram participar da pesquisa, e desses a gente observou depois das duas, depois duas fases que nós tínhamos 29 pacientes com TCA, 17 com bulimia e 90 com compulsão alimentar recorrente. Compulsão alimentar recorrente é. São pacientes que têm episódios de compulsão alimentar, mas não preenchem aqueles outros critérios para transtorno de compulsão alimentar. Então, não tem, por exemplo, os três dos cinco marcadores de perda de controle, ou não tem os métodos compensatórios, como no caso da bulimia. E uma das avaliações que a gente fez foi o PHQ9, que é uma escala que é baseada nos diagnósticos de, de transtorno depressivo maior do DSM5. E um dos itens, que é o item 9, ele corresponde à seguinte pergunta. Nas últimas duas semanas, quantas vezes você foi incomodado por pensamentos que estaria melhor morto ou se machucar de alguma forma? E as opções elas variam desde nenhuma vez até quase todos os dias. Essa escala ela é muito rápida de ser aplicada, ela é muito utilizada em estudos populacionais, e a gente utiliza muito esses itens, esse item específico, nesse tipo de estudo, porque ele consegue predizer ao longo do tempo tentativas de suicídio e mortes por suicídio. Então foi por isso que ela foi escolhida. É, pelo nosso grupo para ser recolhido no, no estudo né, populacional. E aí nós temos os dados: né, nós temos uma prevalência de deação suicida nos pacientes com bulimia de 40,8%, na TCA de 39,6%, Compulsão Alimentar Recorrente, 26,5%, e no TECA, que seria o transtorno do espectro da Compulsão Alimentar, onde a gente junta esses três, essas três condições né, anteriores, de 31,16%. E todas essas diferenças foram estatisticamente significativas quando a gente comparou com a ideação é, suicida na população geral. Depois nós fizemos uma regressão logística para avaliar a associação né, desse transtorno de espectro de compulsão com a ideação e a gente achou uma odds ratio de 5,6. É, no entanto, como eu falei anteriormente, uma das coisas que a gente acredita que as comorbidades elas têm um grande impacto né, nessa ideação, então a gente controlou primeiro para depressão e a gente achou que, obviamente, o odds ratio caiu, mas ainda se manteve. É, ali em cima do 1, né, o intervalo de confiança, no entanto, quando a gente faz o controle pelas outras uh, transtornos que a gente também avaliou no estudo, foram ansiedade, álcool e TDAH, acaba que perde significância, uma vez que o intervalo de confiança ele passa a ser de 0,8 entre 0,8 e 3,74. Então, qual que é a importância disso tudo? Né? A importância principal é a questão do reconhecimento precoce do suicídio. É, é, a gente geralmente os pacientes né os médicos quando chegam pacientes com transtornos alimentares não pensam isso como sendo um problema nessa população e a gente vê que na verdade pelo menos um terço deles tem é, pensamentos de destruição suicida e essa identificação ela muitas vezes permite com que a gente tenha uma uma forma de tratamento mais adequada então a gente consegue por exemplo estipular se dá para fazer um tratamento ambulatorial se não não dá só dá para fazer um tratamento intensivo seja numa internação domiciliar seja numa internação Hospitalar, ou se a gente vai tratar primeiro o transtorno alimentar, ou a gente vai tratar primeiras comorbidades. Nas minhas considerações finais, é, o primeiro, né, os transtornos alimentares, eles estão associados a prevalências elevadas de suicídio, né. A nossos estudos aqui na população brasileira, né, eles confirmam a associação e mostram que, aparentemente, as comorbidades eles têm um papel muito importante nessas altas taxas e que a gente sabe que eh, esses dados permitem com que uh, os médicos, né, passem a, a ter isso como uma coisa a ser vista nesses pacientes, podendo assim a gente poder prevenir eventos de suicídio futuros e também tratar melhor eh, os nossos pacientes. Essa daqui são as minhas referências. Esses aqui são os contatos que a gente tem lá do grupo. De obesidade e transtornos alimentares. Caso vocês queiram encaminhar pacientes para a gente, caso queiram discutir casos conosco, se vocês quiserem também, é, enfim, posso também depois passar o meu contato pessoal. E eu gostaria mais uma vez de agradecer muito aos acadêmicos e às acadêmicas que estão aqui presentes, tanto online né, quanto presencialmente. Agradecer novamente ao presente exercício, o acadêmico Antônio de Ginásio, pela oportunidade. Fico muito honrado de estar aqui com vocês hoje, nessa, nessa quinta-feira, especialmente. Se... Porque a gente está falando de um tema que, como o professor gente falou, é extremamente importante. É uma das causas maiores de mortalidade em jovens, né? Que vai ser falado, inclusive, na, na próxima apresentação, tá? Então, seja isso. Muito obrigado. Obrigado, Dr. Walter, pela sua apresentação e por nos alertar sobre essa associação tão importante entre transtornos alimentares e suicídio, mostrando o estudo coordenado pelo professor José Carlos Apolinário do Instituto de Psiquiatria da UFRJ, BIDIT em Rio, que tem dados maravilhosos, originais e que já estão sendo publicados em boas revistas psiquiátricas. Internacionais. Agora, para a segunda apresentação, vamos convidar a professora Laiana Qualiato. professora Laiana Qualiato é professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro, do Instituto de Psiquiatria, é membro do grupo aqui de jovens lideranças médicas. A professora Laiana vem trabalhando. Tanto com crianças e adolescentes, mas também com a relação entre violência sofrida por crianças e o desenvolvimento de transtornos mentais na vida adulta, principalmente transtorno de pânico, e demonstrando a relação com alguns marcadores inflamatórios. Obrigado, professora Laiana, por ter aceito o convite. Por favor, pode assumir aqui local para falar A palavra é sua professora Eliana Obrigada. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao excelentíssimo senhor presidente Francisco Sampaio e ao presidente em exercício, acadêmico Antônio Edinardi, pelo convite. Gostaria de agradecer também a presença dos demais acadêmicos, tanto aqui no Recinto quanto online, e a presença de todos que estão participando desse evento. É uma honra estar aqui na Academia Nacional de Medicina, falando sobre suicídio no público em ponto juvenil. E esse acaba sendo um tema bastante importante, porque, como o Walter comentou na palestra anterior, há uma prevalência muito grande das taxas de suicídio em jovens, como a gente vai falar nessa apresentação. E há uma crença equivocada. De que crianças mais novas não pensariam em morte. Então, há uma crença por parte da sociedade que crianças mais novas não teriam ferramentas cognitivas, habilidades cognitivas suficientes para compreender a morte e para estimar graus de letalidade ou mesmo resultados de alguns atos autodestrutivos que elas poderiam vir a executar. Isso, entretanto, é equivocado. Uma vez que as evidências mostram para gente que com oito aninhos de idade, as crianças já têm uma compreensão do que é a morte e também do conceito de suicídio. E é, com essa idade, com oito aninhos, as crianças já são capazes de planejar, de tentar. Yeah, obrigada. E até mesmo de morrer por suicídio. Com dez aninhos. Todas as crianças já têm uma plena compreensão do que seria o conceito de suicídio, exceto as crianças que teriam uma psicopatologia subjacente, como, por exemplo, uma deficiência intelectual. E o que as evidências mostram para a gente é que crianças entre 6 e 12 anos de idade são capazes de citar ao menos um método de suicídio, sendo que o uso de faca. O método de letalidade por meio de armas de fogo, envenenamento e atropelamento intencional seriam os métodos de suicídio mais citados pelas crianças entre 6 e 12 anos de idade, segundo a literatura aponta para gente. Entretanto, embora as crianças mais novas tenham uma possibilidade de tentar planejar, planejar e até mesmo executar o ato suicida, conforme a idade vai passando, a frequência do comportamento suicida vai aumentando, conforme as pesquisas mostram para gente. Então, crianças mais novas, de fato, apresentam uma prevalência bem menor do comportamento suicida e da taxa de suicídio em si. Quando comparado com adolescentes e adultos mais jovens, sendo que, particularmente, o suicídio, o ato consumado, é mais prevalente em indivíduos do sexo masculino quando comparado com indivíduos do sexo feminino. O suicídio é uma das principais causas de morte que nós temos ao redor do mundo, sendo uma das principais causas de morte entre jovens com 25 anos ou menos. Ao redor do mundo, o suicídio é a segunda principal causa de morte, sendo que em países como na Austrália, ele ocupa o primeiro lugar entre as causas de morte entre jovens com 25 anos ou menos. E quando a gente pensa em crianças de 5 a 11 anos o suicídio é a oitava principal causa de morte, sendo que nesse grupo de 5 a 11 anos existem taxas de suicídio crescentes nas últimas décadas. E nos últimos anos, particularmente, o suicídio no público infantil juvenil acabou tendo uma incidência um pouco maior devido à pandemia do COVID-19. Então, por causa do lockdown, houve um aumento tanto da ideação, quanto do planejamento, quanto de tentativas de suicídio, com relação ao público em juvenil. E isso aconteceu tanto em crianças mais novas quanto em adolescentes. E os estudos mostram para gente que conforme a severidade do lockdown, então países que fizeram medidas de lockdown mais restritos acabavam apresentando taxas de comportamento suicida mais altas do que os países que tiveram as medidas um pouco mais é, relaxadas, digamos assim, um pouco mais frouxas. Sabe-se que o método de suicídio mais frequente para indivíduos de 10 a 19 anos de idade, ao redor do mundo, seria o enforcamento, seguido pelo envenenamento por agrotóxicos, quando a gente pensa em indivíduos do sexo feminino, ou pelo uso de armas de fogo, quando a gente pensa em indivíduos do sexo masculino, no público infanto-juvenil de 10 a 19 anos. E aqui no país, a idade média de suicídio consumado é de 16,4 anos. Esse dado está numa pesquisa que nós estamos fazendo no Laboratório de Pânico e Respiração, que é coordenado pelo professor Antônio Egidio Nardi, do qual a gente pegou um grande banco de dados comunitário nacional e observou que essa era a idade média de suicídio consumado aqui no país em jovens. Mas o que, que leva uma criança ou um adolescente a cometer suicídio? existem diversos fatores de risco acumulados que juntos podem aumentar a vulnerabilidade de um indivíduo ao ato suicida. Particularmente, problemas de saúde mental, como transtornos de déficit de atenção e hiperatividade na idade escolar e o transtorno depressivo maior na adolescência, estão associados ao comportamento suicida. Além disso, trauma infantil, sendo abuso físico, sexo, abuso sexual ou negligência também são fatores de risco para o suicídio questões relacionadas à escola como bullying ou questões relacionadas à família como estar no ambiente familiar desestruturado com relações distantes e conflitosas com um ou com ambos os genitores ou possuir um dos genitores que cometeu suicídio seriam fatores de risco que Poderiam ser acumulados ao longo do tempo, aumentando a vulnerabilidade de um indivíduo. Além disso, um comportamento suicida anterior é um grande fator de risco, tanto para crianças quanto para adolescentes cometerem suicídio futuramente. E sabe-se quando a gente fala no público infanto juvenil, esses fatores de risco acumulados eles se associam a um gatilho do ambiente, geralmente. Então, muitas vezes, a criança ou o adolescente eles acabam tendo múltiplos fatores de risco e em um dia em específico há um fator estressor, um gatilho. Então, em crianças, esse gatilho costuma ser uma discussão entre a criança e o seu familiar, os seus pais. Ou uma ação punitiva, uma ação disciplinar mais importante que é dada pelos pais nessas crianças. E nas crianças, isso seria um gatilho suficiente, caso elas já tenham outros fatores de risco, para a criança partir ao comportamento suicida. E quando a gente pensa nos adolescentes, um dos principais gatilhos para o comportamento suicida seriam discussões com namorados ou namoradas. Aqui é uma tabelinha ilustrando um pouquinho os fatores de risco acumulados separados pela idade. Então, no público infantil, nas crianças abaixo de 12 anos de idade, nós temos que o bullying no ambiente escolar e ter um histórico familiar de depressão seriam fatores de risco bastante importantes que contribuiriam para que essa criança cometesse o ato suicida. Já em adolescentes, ter sido vítima de abuso sexual ou possuir um dos pais que faça o uso de álcool ou de drogas ilícitas seria um fator importante para o adolescente partir ao ato suicida. E estar em um ambiente familiar conflituoso seria um fator de risco tanto para crianças abaixo de 12 anos, quanto para adolescentes partirem ao ato. E existem algumas alterações ao longo do nosso neurodesenvolvimento que poderiam contribuir para que um indivíduo na vida adulta tivesse uh, um comportamento suicida. E que alterações seriam essas? Existem alguns fatores associados à gestação e ao parto, como por exemplo, uma mãe que fumou durante a sua gestação toda teria uma chance de ter um filho que teriam um risco aumentado para suicídio na vida adulta. Além disso, traumas no parto, como uma hipóxia neonatal e baixo peso ao nascer, também seriam, também levariam a uma vulnerabilidade maior ao suicídio na vida adulta. Temos ainda alguns fatores demográficos, como, por exemplo, você ser filho de pais muito jovens, de genitores que não têm uma união estável, que não são casados, ou que têm um baixo nível educacional, que são imigrantes. Isso seriam alguns fatores sociodemográficos que aumentariam a vulnerabilidade desse indivíduo. Além disso, crianças que são adotadas ou crianças que residiram em abrigos por muito tempo também seriam fatores de maior vulnerabilidade para o suicídio. E existem alguns fatores ao longo da vida dessa criança que também poderiam aumentar e poderiam contribuir para uma maior vulnerabilidade para o comportamento suicida na vida adulta, como por exemplo crianças que sofreram trauma infantil, como a gente já falou, abuso físico, sexual ou negligência, crianças que frequentam muito o sistema de saúde, que têm alguma questão clínica de saúde. Crônica, como por exemplo, cardiopatias ou crianças que foram diagnosticadas com tumor e que têm que fazer quimioterapia, por exemplo, e ainda crianças que tiveram um dos pais. Falecidos por causas externas, seriam alguns fatores aí ambientais que poderiam contribuir para esse aumento da vulnerabilidade para o suicídio. E esses fatores ambientais, tanto a nível da criança, quanto a nível dos pais, quanto as questões relacionadas à gestação e ao parto, poderiam contribuir para modificar. A epigenética do nosso sistema nervoso central levando a alterações na neurocircuitária e consequentemente alterações imunes e neuroendócrinas e isso associado a uma maior vulnerabilidade como, por exemplo, você ter um indivíduo na vida adulta com, com algum transtorno mental já diagnosticado ou que tenha algum processo de tomada de decisões alterados ou que tenha alguns traços de personalidade, como uma personalidade mais impulsiva, mais emocionalmente instável e que esteja vivenciando algum evento muito estressante da vida, como, por exemplo, problemas econômicos, seria uh, um gatilho, digamos assim, muito importante para aumentar a vulnerabilidade desse indivíduo para que ele venha efetivar o ato suicida. E quando a gente pensa em suicídio, infelizmente, uma vez que a pessoa partiu ao ato e conseguiu cometer o suicídio, não tem muita coisa que a gente possa fazer. Por isso, é muito importante iniciativas como essa da Academia Nacional de Medicina que visam a prevenção do suicídio, né? Então, quando a gente pensa em suicídio, a prevenção acaba sendo o melhor caminho. E quando a gente deve começar a prevenção do suicídio? Quanto mais precoce, melhor. É isso que os estudos mostram pra gente. O que os dados mostram é que crianças que tentaram suicídio, elas têm até seis vezes mais chance de tentar novamente o suicídio na adolescência. Então é muito importante que, caso a gente avalie uma criança que tenha cometido suicídio com oito aninhos, por exemplo, que a gente fique atento e que a gente tenha ali essa criança como uma criança de risco, para que na adolescência, quando ela já está mais velha, tem mais acesso a meios letais, tem uma cognição um pouco mais evoluída, para que ela de fato não consiga executar e ter sucesso no ato. E quando a gente pensa em prevenção, é muito importante que a gente tente prevenir os meios letais, os meios que a criança ou que o adolescente podem utilizar para cometer o ato suicida em si. E a gente sabe que a posse de armas domésticas está associada a altas taxas de suicídio em jovens ao redor do mundo. E o que os estudos mostram para gente é que todas as crianças ou adolescentes que faleceram de suicídio por meio da utilização de uma arma de fogo, eles obtiveram essa arma de fogo guardada de maneira insegura em casa. Então, algum dos responsáveis, algum dos familiares possuía essa arma de fogo, a pessoa tinha acesso, a criança tinha acesso a isso e acabou fazendo uso da arma. Então, práticas de armazenamento seguro podem proteger, tanto contra, contra tiros acidentais, quanto contra tentativa de suicídio em si. Então, é muito importante campanhas de conscientização pública sobre o armazenamento seguro de armas de fogo para evitar... O suicídio. Além disso, como foi comentado, um ambiente familiar desestruturado e disfuncional acaba sendo um fator de risco também importante para o suicídio. Então, buscar fortalecer a relação entre a criança e os seus pais, ou entre a criança e os cuidadores primários, acaba atuando como um fator de proteção para o comportamento suicida no público infanto-juvenil. E a terapia familiar tem alguma evidência na prevenção de pensamentos e de comportamentos suicidas na infância, uma vez que ela visa reestruturar o ambiente familiar. Além disso, quando nós falamos em prevenção do comportamento suicida, nós temos que pensar que uma grande maioria das pessoas que acabam cometendo o ato suicida são indivíduos que têm algum transtorno mental subjacente e o que os estudos mostram para gente é que cerca de um terço das crianças e dos adolescentes que cometeram suicídio eles apresentavam algum diagnóstico de um transtorno mental documentado em prontuário médico entretanto o que os estudos também mostram para gente é que as autópsias psicológicas que são feitas nos indivíduos que de fato cometeram o ato suicídio mostram que mais de 90% dos jovens que cometeram o ato suicídio teriam uma condição de saúde mental de base, teriam algum transtorno mental de base. Então, a autópsia psicológica são quando profissionais de saúde mental eles conversam, né, após o suicídio, com familiares, com professores, com pais com amigos, colegas do indivíduo que partiu o ato e que teve sucesso em cometer o suicídio. Então, o que a gente pode perceber é que há uma discrepância ao redor do mundo entre os indivíduos que, de fato, entre as crianças e adolescentes que, de fato, chegam aos serviços de saúde mental, que seriam aí um terço das crianças e adolescentes e que teriam esse diagnóstico documentado e uma discrepância dos indivíduos que têm um transtorno mental subjacente, mas que esse transtorno mental acaba sendo subdiagnosticado e os indivíduos acabam não chegando ao sistema de saúde público. Então, há uma necessidade aqui no Brasil e ao redor do mundo de uma triagem de saúde mental e de avaliações de, suic... de risco de suicídio mais robustas por parte dos profissionais de saúde. Então, o ideal seria que nós tivéssemos uma triagem de rotina universal em ambientes de cuidados primários, como por exemplo, clínicas de saúde da família, e isso associado ao aconselhamento de medidas de segurança de possíveis meios letais. De que os genitores, que os cuidadores primários possam ter em casa. Ainda falando em transtornos mentais, as evidências mostram para a gente que o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade em crianças de 4 a 6 anos é, torna o um indivíduo mais propenso a tentar o suicídio na adolescência. Além disso, adolescentes com quadros quadro de um transtorno depressivo têm mais chances de cometer suicídio quando comparado com adolescentes ígidos. Dessa forma, é muito importante o diagnóstico e o tratamento adequado das condições de saúde mental, dos transtornos mentais que poderiam estar subjacentes ao comportamento suicida. Sabe-se ainda que as experiências de maus tratos na infância estão associadas a maiores taxas de comportamento suicida em crianças e adolescentes. Dessa forma, campanhas visando a conscientização e a prevenção sobre o trauma infantil poderiam contribuir para minimizar o comportamento suicida a longo prazo. Gostaria de agradecer novamente ao convite e deixar essa mensagem que, quando a gente pensa em suicídio, de fato, a prevenção é o melhor caminho, por isso que iniciativas como esse simpósio são tão importantes para que a gente possa se conscientizar cada vez mais sobre esse tema. Muito obrigada. Obrigado, professora Laiana. Realmente falar sobre suicídio é a melhor maneira de prevenir suicídio. Mostrar que algumas medidas preventivas podem ser tomadas, assim como o tratamento psiquiátrico, o tratamento de, nas suas diferentes formas. Em relação ao suicídio na infância e na adolescência, recentemente nós tivemos uma série chamada As 13 Razões. Onde uma adolescente se suicidou, a série já começa com ela morta, e isso trouxe em várias escolas a possibilidade de se discutir o suicídio. Vários médicos, psiquiatras, psicólogos foram à escola discutir com pais e alunos a questão do suicídio. Como agora, esse ano, inclusive. Comentei isso com o acadêmico José Camargo, que também assistiu esse filme, um filme lançado esse ano chamado O Filho. Evidentemente, se eu estou citando o filme, é porque há um suicídio, né? E é uma série, é uma trilogia. Primeiro foi O Pai, que chegou até a ganhar Oscar, se não me engano. De melhor ator ou melhor atriz coadjuvante, onde o pai tinha um quadro demencial, e agora, do mesmo diretor, saiu o filho, onde a questão é o suicídio. E tem todo. É, é um suicídio de um adolescente, onde tem toda essa questão que a Laiana muito bem demonstrou em relação a pouco se falar sobre isso, a não se acreditar. Que um adolescente, uma criança pode se suicidar, e a dificuldade que é para o psiquiatra tentar mostrar isso para determinadas famílias e as famílias tomarem providências adequadas. Então, acho esse tema muito importante. Muito obrigado, professora Eliana, por ter apresentado de forma tão brilhante. Vamos passar à terceira apresentação. Que é o nosso professor Alexandre Valença, acadêmico da Academia de Medicina do Rio de Janeiro, que, inclusive, é presidente da academia, a doutora Selma Sabra está aqui presente, muito nos honrando, muito obrigado pela sua presença. O professor Alexandre Valença é professor na Universidade Federal do Rio de Janeiro e na Universidade Federal Fluminense, e é um estudioso de. Psiquiatria Forense fez mestrado e doutorado conosco, assim como a professora Laiana também. E é um prazer ver o sucesso do Alexandre, seja na carreira acadêmica, seja nas diferentes academias, como a Academia de Medicina do Rio de Janeiro e, recentemente, a Academia de Medicina do Estado do Rio de Janeiro. Parabéns, Alexandre, obrigado por ter aceito o convite, e a palavra é sua. Bom, boa tarde a todos, eu quero começar parabenizando a Academia Nacional de Medicina pela criação dessa sessão tão importante, como meus colegas já falaram e o que virá por aí ainda com os acadêmicos titulares. Quero também agradecer ao acadêmico Francisco Sampaio pela aceitação do meu nome nessa sessão, e especialmente ao meu grande mestre, orientador de mestrado, e doutorado, acadêmico Antônio Egídio Nardi, né? É, também quero agradecer a todos os acadêmicos presentes, os que estão online e ao público que está presente. Muito obrigado, de fato. Bom, então, coube a mim esse tema: suicídio e pandemia da Covid-19. É né? um tema bastante é, importante, eu não tenho conflito de interesses em relação a essa apresentação. É, eu vou começar trazendo essa é, informação. Da OMS, que é a mais recente, em relação a esse tema que eu vou falar, é, que vem de 2019. Bom, é, as taxas de suicídio no mundo, isso em 2019, em ambos os sexos, elas foram mais comuns é, nos países do leste europeu e na África do sul. É, tem algumas estatísticas que mostram que, entre os países de média e baixa renda, é, as taxas de suicídio são maiores. Do que aqueles países de alto nível socioeconômico, o que mostra a importância do fator econômico social para as taxas de suicídio é, no mundo. Bom, é, uma coisa que chama bastante atenção, a professora Laiana já mencionou, é suicídio em adolescentes, é, de acordo com essa informação do AMS, o suicídio entre pessoas de ambos os sexos, é, de 15 a 29 anos, é a quarta causa de morte, né? É muito impactante isso. Em, em mulheres, é a terceira causa de morte. E, entre homens, é a quarta causa de morte, perdendo apenas para acidentes de trânsito, violência e tuberculose. Então, são é, informações alarmantes, realmente, como isso é grave, né? Pessoas tão jovens perdendo a vida por suicídio. É, no ano de eh, 2019, houve mais de 703 mil mortes por suicídio no mundo, eh, 58% antes dos 50 anos, né, novamente mostrando perda de pessoas jovens né, em plena idade produtiva. Houve um crescimento de 17% nas Américas, em 77% nos países de baixo europeu, e no Brasil, um crescimento de 10% tá, nos últimos anos. Bom. Esse gráfico aí mostra o que eu falei, quer dizer, o suicídio é mais comum nos países de é, baixa e média renda comparados aos países de alta renda. Bom, o comportamento suicida, isso em 2019, ele representou 1,3% da causa de morte global. E na prática a gente vê que o número de tentativas sempre é muito maior que o número de mortes. Nesse dado, por exemplo, houve 20 tentativas para cada uma morte, né? E 10% dessas pessoas tentarão e morrerão entre 5 e 10 anos. Ou seja, o suicídio é um, um problema com alta recorrência na população. É sabido que, quanto mais vezes a pessoa tenta, maior é o risco dela é, um dia conseguir, infelizmente. Bom, é, existem alguns alertas para risco de suicídio que são descritos na literatura. Então, como eu falei, tentativa prévia. Se a pessoa tem histórico familiar, especialmente de um parente de primeiro e segundo grau, pai, mãe, irmão, isso representa um risco também. É possível até que o suicídio ele tenha um componente genético. A presença de sintomas depressivos, entre eles a desesperança, é a principal variável psicopatológica relacionada ao suicídio. Quer dizer, a pessoa achar que nunca vai melhorar, que nunca vai conseguir o que ela quer que ela nunca vai ser amada pela por alguém que ela ama, por exemplo. Episódios depressivos anteriores, quer dizer, a depressão unipolar e a depressão bipolar estão entre os transtornos mais relacionados ao suicídio. Se essa pessoa tem comorbidades clínicas gerais, doenças renais, cardíacas, doenças neurológicas, isso também pode inclusive aumentar é, os sentimentos de desesperança e desencadear uma síndrome de desmoralização que foi descrita por Kreppel no século XIX, e isso pode levar ao aumento de suicídio, além de perdas recentes, né? perdas por separação, por morte, também aumentariam o risco de suicídio. Bom, é, como eu falei, entre os transtornos mentais, os transtornos do humor estão entre os mais prevalentes em relação. Há tanto risco de suicídio, como suicídio propriamente dito, né? Então, a depressão recorrente e o transtorno bipolar: a gente vê nessa tabela que um terço dos pacientes tentam suicídio, tá? E é, dos transtornos mentais, o transtorno bipolar é aquele mais relacionado ao suicídio. 15 a 20% dos pacientes bipolares, especialmente aqueles é, mais graves, aqueles com estados mistos, que tem episódios. Com sintomas depressivos, maníacos ao mesmo tempo, eles estariam entre aquelas pessoas desse grupo com maior risco é, de suicídio. Daí a importância de, da intervenção terapêutica e do tratamento de manutenção nesses casos. Né? Hoje em dia, inclusive, se recomenda tratamento de manutenção, por, no caso bipolar, para o resto da vida. E no caso é, da, do indivíduo que tem um primeiro episódio depressivo, por exemplo, seria por seis meses. É, bom, é sabido o impacto que a Covid trouxe em relação à saúde né, da população geral, de todos nós. Né? É, se a gente é, estudar um pouco esse artigo, que fala sobre componente psiconeuroendócrino relacionado ao Covid, a gente vai ver uma cascata de acontecimentos que podem contribuir para transtornos mentais. Tá? Então, o vírus provoca provocaria. Um aumento de liberação de citocinas, como interleucina 2, interleucina 6 e outros. Tá? É, a liberação dessas citocinas levaria à morte neuronal, prejuízo na plasticidade sináptica, e alteração de síntese neurotransmissores, e também alterações no eixo hipotálamo e hipófise adrenal, tanto no sentido do hipó, como no sentido do hiperfuncionamento. E a gente sabe que o eixo hipotálamo e hipófise adrenal, ele tem íntima é, correlação com a regulação do humor. Então, essa desregulação poderia levar a depressão, psicose, transtornos de ansiedade, transtornos de estresse pós-traumático, juntamente com componentes sociais que a pandemia trouxe, isolamento social, tudo isso elevando tantas as taxas de transtornos mentais, como o risco de suicídio na população em geral. Bom, o COVID, como todos nós sabemos, é uma doença multisistêmica que afeta vários tecidos, né? Todos os tecidos é, do nosso corpo. Esse é um estudo que fala do impacto da COVID em suicídio. É um, é um estudo ainda no início de 2020, quando estava começando a COVID, né? E aí nesse estudo ele fala dos fatores que podem contribuir para o suicídio, quer dizer, a, a, a incerteza do que ia acontecer. O isolamento social, os problemas econômicos, é, no caso de pessoas com transtornos mentais, a exacerbação é, dos sintomas de transtornos mentais, transtornos depressivos, ansiosos, abuso de álcool, outras condições psiquiátricas, tudo isso aumentando as taxas de suicídio na população, possivelmente. É, tivemos a oportunidade de é, estudar, descrever de alguns artigos. É, científicos durante a pandemia, um destes é esse, é, em que é, estudamos a questão da violência doméstica durante o isolamento provocado pelo Covid. A nossa hipótese é que, certamente, isso aumentou as taxas de transtornos de ansiedade, depressão, especialmente em mulheres, já que elas não tinham é, serviços de atendimento aberto, delegacias de mulheres que foram fechadas, elas tinham que ter um maior contato com o agressor, e isso certamente levaria a um estresse que poderia levar à depressão e até aumento de ideação e tentativa é, de suicídio. Também estudamos a importância da orientação de pacientes com transtornos mentais graves. É sobre as medidas de proteção, especialmente em pacientes psicóticos e pacientes com quadros demenciais, a importância desses pacientes serem orientados em relação à higiene manual, uso de álcool, de máscara. Bom, e como é que se comportou o suicídio durante a pandemia? Né? É, esse é um estudo de revisão é, sistemática muito bem feito que mostra é, as taxas de suicídio em mais de 30 países. Verificando que é, é, essas taxas, no sentido de ideação ou tentativa, eram, eram, aconteciam especialmente em indivíduos de 30, 50 anos, que são aqueles que é, são responsáveis, principalmente, pelo sustento de suas famílias. Bom, o, seria esperado que o suicídio, desculpem, que a COVID-19. É, pelos problemas econômicos, sociais, psicológicos, de saúde, é, trouxesse é, um aumento das taxas de suicídio. Mas o que a gente vê primeiro aqui nessa, nesse slide é que houve um aumento em populações tanto não clínicas, em todos esses estudos que estão à esquerda, em populações não clínicas, a gente vê os quadradinhos mais voltados para a direita, né, indicando é, maior ideação suicida, e também em populações clínicas, né? populações doentes, doentes de doenças médicas diversas. Então, um aumento da ideação suicida tanto em populações clínicas como em populações não clínicas, um aumento também de tentativa de suicídio, tá? Novamente os quadradinhos ali tendendo mais para a direita, tanto em populações não clínicas como populações é, clínicas. Mas ao contrário do que é, se pensava, as taxas de suicídio na população geral elas permaneceram relativamente estáveis, ou seja, não houve um aumento significativo da taxa de mortalidade por suicídio durante a pandemia é, da COVID-19. A posso para explicar isso é que as pessoas é, teriam menor pressão social, menor pressão no trabalho, é, elas estariam voltadas para o um único problema, é, talvez pensassem menos nos seus problemas sociais e estivessem voltados para garantir a própria vida, que pode ter contribuído para tentativas menos graves e assim men menores taxas é, de suicídio é, consumado. Tá? Certamente a COVID-19 ela trouxe um verdadeiro tsunami em termos de transtornos mentais. Houve um grande aumento é, da frequência, da prevalência de transtornos mentais, como depressão, ansiedade, transtornos relacionados ao álcool, transtorno de estresse pós-traumático. A gente sabe que a, a Covid-19 provoca um processo inflamatório é, sistêmico e neurológico, além da hipóxia produzida pela insuficiência respiratória, tudo isso levando a maiores taxas de transtornos desses transtornos que eu mencionei esse também é um outro estudo de revisão sistemática. Na verdade existem esses dois grandes estudos de revisão sistemática. Existem outros é, com metodologia, é, digamos, mais comprometida que encontraram taxas de suicídio um pouco maiores. Mas é, esses dois artigos que eu estou apresentando são certamente os melhores e eles afirmam que as taxas de suicídio permaneceram mais ou menos estáveis. Esse aqui encontrou também aumento das taxas de ideação suicídia e de da, de da pessoa se auto machucar na né? self harm e quais são então nesse estudo os principais fatores de risco para im né? a pessoa imaginar a ideação suicida o suicídio ele nunca nunca começa pela morte ele começa em geral pela ideação Inicialmente uma ideação passiva, a pessoa tem uma uma crença de que seria melhor ela desaparecer ou ela morrer. Depois vem uma ideação mais ativa, que seria o planejamento suicida propriamente dito, depois a tentativa de suicídio, que já seria algo mais grave, até chegar ao suicídio propriamente dito. Mas os fatores que podem aumentar o risco de ideação suicida, que seria o primeiro passo, Lembrando que nesse estudo, apesar, nesse estudo que eu mencionei, apesar de terem sido encontradas menores taxas é, de suicídio, a gente não deve desprezar esses dados, porque exatamente como eu falei, o suicídio, ele é precedido pela ideação suicida e pela tentativa de suicida. Então, o fato de ter havido aumento da ideação suicida e do aumento da tentativa de suicídio são dados muito importantes e significativos. Mas para a ideação suicida, que seria aquela, aquela etapa inicial, a gente os principais fatores seriam baixo suporte social, a gente sabe que isso aconteceu durante a pandemia, é, muita exaustão física e mental, medo, né, é, pior saúde autorreferida. Os trabalhadores da linha de frente médica são populações que é, tiveram alto risco de transtornos mentais e até de aumento de ideação suicida pessoas que tiveram distúrbios do sono, sono é fundamental para a nossa saúde, e pessoas que passaram por grande solidão, aquelas que viviam, passaram toda a pandemia sozinhas e eh, com problemas de saúde mental. Bom, é, esse, é, esse é um estudo do impacto da Covid em termos de suicídio no Brasil, tá? No Brasil também não foi encontrado taxas maiores de suicídio. Na, na população como um todo. Porém, em mulheres e indivíduos mais idosos, em mulheres houve aumento de 7% de suicídio e em pessoas idosas, um aumento de 9%. Mas, na população geral, as taxas se mantiveram estáveis. Tá? Esse é um outro estudo também... É brasileiro sobre o suicídio relacionado à pandemia da COVID-19, aquele compara as taxas de suicídio de 2011 a 2019, né? O suicídio é, devido à sua importância epidemiológica, é, essas taxas são estudadas anualmente, né? Ainda bem, porque assim podem ser tomadas medidas preventivas. Então, quando se comparou de 2000 a 2000, 2011 a 2019 com 2020, que foi o primeiro ano da COVID, como eu falei, as taxas foram estáveis, mas é, foram menores no Nordeste e no Sudeste. É, outros estudos eles têm falado é, de transtornos mentais, como depressão, transtornos relacionados ao trauma, em profissionais é de, de saúde, né, que cuidam desses indivíduos. Né? Então, todos esses estudos que estão à esquerda eles mostram um aumento de transtornos de ansiedade, como transtorno de ansiedade generalizada, transtorno de pânico, quando a pessoa tem crise de ansiedade recorrente, transtorno de estresse pós-traumático, que é devido a, enfim, presenciar pessoas morrendo, não saber a quem socorrer primeiro, né? transtornos depressivos também. É, transtornos relacionados ao trauma, transtornos do sono, quer dizer, a pessoa dá três, quatro, cinco plantões. Eu, eu atendo uma paciente no meu consultório que durante a pandemia ela dava cinco plantões noturnos por semana. Aí eu perguntava para ela, como é que você faz para dormir? E ela ria apenas e continuava dando é, os plantões dela. Bom outras questões desencadeadoras desencadeadoras disso né de suicídio de depressão transtornos de ansiedade nesses profissionais de saúde então a necessidade de fazer decisões é, éticas né sobre a prioridade do tratamento então chegam vários pacientes que precisam ser intubados que estão com insuficiência respiratória quem eu devo atender primeiro quem eu devo intubar primeiro né então imagino que isso deva devia cruzar, causar uma grande ansiedade, né? a pessoa se sentir culpada por, pelas por vidas que são perdidas. Sentimentos de desesperança, a gente teve um, um momento em que chegou a haver 4 mil mortes de suicídio no Brasil por dia, né? um dado extremamente alarmante, e a falta de suporte que muitos desses profissionais tiveram pelo lockdown né? provocado pela pandemia. Então, aí... É profissionais de saúde em cima dos pacientes, né, extremamente estressados na na certa. E a gente não pode escrever também da tá, síndrome pós-covid, quer dizer, a covid, ela não termina na infecção aguda, ela continua com a infecção aguda. Então, alguns estudos têm mostrado é, taxas de suicídio é, após o covid, tá? Então, e isso pode ser contribuído por transtornos mentais, como, como eu já falei, depressão, ansiedade, é, transtornos de relacionados ao álcool, transtornos cognitivos como demência, é, sintomas neurológicos como aneusmia, tontura, cefaleia, crises convulsivas e outros sintomas como febre, tosse, dispneia dor. Quer dizer, esses sintomas levando a levando a um sofrimento é, físico e mental acentuado acentuado poderia aumentar as taxas de suicídio é, bom fundamental como já foi falado são as medidas de prevenção para o suicídio então a primeira delas eu diria tratar o transtorno mental de base a gente sabe é, de acordo com estudos epidemiológicos que 95% dos suicídios eles são perpetrados, são feitos né, por pessoas com transtornos mentais. Estratégias para aumentar o suporte social das populações, né, restringir o, meio, o acesso a meios letais. Por exemplo, se uma pessoa tem ideação suicida e ela tem arma em casa, a primeira coisa a se fazer é tirar imediatamente essa arma da casa dessa pessoa. Se você esconder, ela vai achar essa arma e vai cometer o suicídio. Melhorar a rede de cuidados em saúde mental, né? E é, a importância de interagir com a mídia. Quer dizer, tem vários estudos que mostram que, quanto mais se divulga na mídia, na mídia taxas de suicídio, mais suicídio acontece. É como se fosse um evento em cascata em que pessoas sabem que alguns se suicidaram, elas passam a pensar nisso, e isso pode evoluir para uma ideação, tentativa, até um suicídio é, consumado. E, não menos importante, monitorar as taxas de suicidalidade na população. A Associação Brasileira de Psiquiatria, onde atualmente eu sou coordenador do Departamento de Psiquiatria Forense, ela tem feito uma campanha, uma campanha muito bonita, muito importante, que é o Setembro Amarelo, né? que é a campanha de prevenção ao suicídio. Muito obrigado. Obrigado, professor Alexandre, pela sua apresentação. Eu queria convidar para tomar lugar à mesa a acadêmica Eliette Bosquelar e passar a palavra ao acadêmico José Camargo, que irá nos falar online. Obrigado, acadêmico José Camargo, por ter aceito é, comentar o simpósio. O acadêmico José Camargo comentará apenas a parte da tarde, porque ele tem um outro compromisso também hoje, e a palavra é sua. Alô? Agora me ouvem? Sim, estamos ouvindo perfeitamente. Muito obrigado pela participação, Camargo. Eu agradeço ao meu querido confrade Antônio Nardi a gentileza do convite para ter alguns comentários nesse simpósio tão produtivo e tão brilhante que tem sido até agora. algumas semanas, a propósito de uma crônica que eu escrevi sobre mudança do comportamento social Envolvendo especialmente nossas crianças e adolescentes, me surpreendi com a informação de que 37% dos nossos pequenos têm problemas emocionais e que os suicídios aumentaram na última década 200% entre crianças de 10 a 15 anos, numa idade que eu vivi de uma forma absolutamente descomprometida e maravilhosa. Tentando entender as causas dessas transformações, é obrigatório reconhecer o alto percentual de casais que só voltam para casa no fim da tarde, depois de um dia estressante. E isso acabou impondo a necessidade da educação terceirizada na primeira infância, com desdobramentos previsíveis, como insegurança pela antecipação da autonomia, decisões imaturas comandadas por pura intuição. Solidão decorrente de relações afetivas com a superficialidade do mundo virtual, a perda da noção educativa de deveres antecedendo a direitos, e por consequência, uma liberalidade exagerada dos pais que se sentem culpados pela negligência involuntária. Também não há nenhuma dificuldade de reconhecer que pais com sentimento de culpa são péssimos educadores. A sensação que tenho depois de ter vivido mais de sete décadas é que atualmente a felicidade, desde sempre vinculada às coisas mais simples, agora se acompanha de muita ansiedade decorrente da necessidade de pressa em todas as conquistas pessoais, caracterizando o que se chama de sociedade do cansaço, descrita assim por Byung-Chul Han, esse brilhante eh, filósofo sul-coreano. A não realização com urgência impõe obrigatoriamente o sentimento de, de frustração. Então, eu acho que essas legiões imensas de pessoas infelizes, me parece compreensível o aumento dos índices de, de suicídio. As artes em geral, e especialmente a literatura e o cinema, têm alertado de maneira construtiva para a importância da informação no reconhecimento dos pródromos do suicídio que podem ser muito explícitos ou sutis. Praticamente sempre, com o suicídio consumado, vem a lembrança da família, atitudes ou frases aparentemente desconexas, mas que tinham a clara intenção de um pedido de socorro. Foi assim com um conhecido meu, que meses depois do suicídio do pai, me confessou que se sentia muito culpado por ter desentendido o objetivo daquele conjunto de informações sobre as finanças da família, e que ele tolamente interpretara como tendo finalmente granjeado a confiança do seu velho. A consciência tardia e irreparável de que aquela conversa era o anúncio da sua trágica decisão, provavelmente o manterá ocupado, culpado para sempre. Eu não acho que essa culpa tenha solução. Outras vezes o suicídio é completamente suspeitado como de uma moça de 29 anos, que, conforme as câmeras do nosso centro de transplantes, entrou cantarolando no meio da tarde. E quando foi encontrada morta no banheiro, ela tinha um revólver na mão ensanguentada e um bilhete em que anunciava: Eu sou doadora de órgãos. Quando eu comecei a trabalhar com transplante de pulmão, fiquei chocado algumas vezes pelo número de pessoas mal amadas. Que, ao serem apresentados ao programa de preparação para que se tornassem os melhores candidatos, assumiam que não tinham ânimo para enfrentar aquelas exigências disciplinares. Davam a entender que, no fundo, não tinham interesse em batalhar por uma vida da qual não tinham tido coragem de se livrar pelo suicídio. Ainda que não sejam explicitadas as razões da desistência nessa situação, é claramente uma decisão que transfere para a doença um desfecho que não devia acarretar culpa para ninguém. Mas, de alguma maneira, todos se sentirão um pouco culpados. Aprendi que, na seleção do melhor candidato ao transplante, nada é mais importante do que amor para dar e amor para receber. Porque, provavelmente, a reciprocidade de afeto é o melhor antídoto para o suicídio, porque mantém aceso sentido da vida. Muito obrigado, meu caro Nádia, pela oportunidade. Obrigado, acadêmico José Camargo, por suas palavras sua participação. E eu passarei agora a palavra à acadêmica Eliette Buschelar. Ah, boa tarde a todos. É sempre extremamente difícil falar depois do Camargo. É assim, quase impossível. Mas eu gostaria muito de conversar um pouco com, o que, com a doutora Laiana sobre o que ela apresentou, porque várias das coisas que ela falou me chamaram muito a atenção, até porque nós aqui, quando não temos filhos, no meu caso, já temos netos. E hoje me chama muito a atenção algumas coisas que estão acontecendo no colégio que eram mais ou menos desconhecidos na minha época, por exemplo. Hoje, quando uma criança sofre bullying, digamos assim, é muito comum que os pais, ao invés de chegar e conversar com a turma, conversar com a escola, optem por retirar a criança do colégio. Isso eu já vi acontecer várias vezes, não necessariamente com pessoas com quem eu tenho relações, quer dizer, relações íntimas, mas pessoas com quem eu tenho relações de coleguismo, com as minhas netas. E outra coisa que me chama e, e é interessante, porque na época que eu e acho que a maioria dos acadêmicos foram estudantes, a gente tinha problemas na escola, mas eu acho que eram resolvidos talvez de uma maneira mais simples, com menos nomes, não sei. Agora, o que me chama muito a atenção hoje é o, eno o tempo enorme que as crianças passam em tela. E é curioso porque, na minha época, de novo, eu estou me autorreferindo, mas é o que eu melhor sei. É, quando os nossos pais queriam nos castigar, o maior castigo era proibir de sair. E hoje eu vejo que o maior castigo é retirar o celular. Deixar de sair parece que não deixou de ser um problema. E umas coisas chamam muito a atenção. Por exemplo, quando você lê na mídia leiga que uma criança é incitada pelos seus colegas, isso aconteceu há coisa de cinco, seis meses na Inglaterra, é incitada pelos seus colegas a tomar Benadryl para ver como é que o corpo reage a criança de 13 anos morre. Então, isso é chocante. E, recentemente, eu tive uma amiga que mudou de cidade e. Disse que um dos maiores problemas que ela tinha é que a filha dela, de 13, 14 anos, estava passando, em média, 11 horas por dia interagindo com o telefone celular. Então, isso é coisas assim, na minha opinião, amedrontadoras, desesperadoras. E a outra coisa que eu também gostaria que você comentasse, Laiana, é a respeito de TDAH e a facilidade que eu aprendi na Suécia que as pessoas tratam essas crianças e mais ou menos imediatamente com ritalina. Então, eu queria que você colocasse para gente as suas opiniões, porque eu acho isso assim de uma seriedade absurda, realmente. Obrigada. Doutora Laiana, por favor. Obrigada, professora Eliette, pelos comentários. É, realmente, os pontos levantados pela senhora são muito importantes, né? São pontos que a gente vê diariamente na prática clínica, particularmente falando inicialmente sobre a questão de bullying. Existe de fato, como o próprio acadêmico é, José comentou anteriormente, parece que há uma diminuição de resiliência na população infanto-juvenil na atualidade quando comparado com gerações passadas. Isso se deve muito pelo fato de como esses pais estão criando e educando seus filhos. né? Então, realmente, o que a gente percebe é que, em vez de, de ser ensinado à criança como ela deve lidar com uma situação, os pais acabam, de uma maneira um tanto quanto alarmista, retirando a oportunidade da criança dela aprender e dar com aquela situação. Então, há uma certa ansiedade generalizada no, um, no decorrer de situações que causam desconforto na criança e, consequentemente, naquela família, e aí a gente não tem a oportunidade de expor as crianças alguns, algumas questões, enfim, que são normais na vida, né? Enfim, ocasionalmente na escola é normal que um amiguinho implique com você. Que você tenha alguns comentários negativos a seu respeito, mas a gente vai aprendendo a lidar com essas situações dentro do ambiente escolar. E, de fato, há uma certa ansiedade de algumas famílias, e eles acabam tirando a criança da escola e não permitindo a oportunidade da criança de desenvolver uma resiliência a essas situações. Então, o ideal seria que, de fato, a criança continuasse na escola, que fosse, a situação fosse conversada. Com o ambiente escolar, para que junto a família com os educadores pudessem traçar medidas para que a situação não escalonasse, não chegasse num ponto muito importante de maneira a afetar a saúde mental da criança. É, além disso, essa questão do uso de telas, de fato, é uma questão muito prevalente na atualidade. Os jovens têm, sim, jovens e crianças mais novas, né? A gente vê crianças de dois, três anos já com um iPad na mão. Então, de uma maneira geral, o uso de telas está sendo muito comum na infância e na adolescência. E esse uso de telas indiscriminado está associado também com comportamento suicida. Então, existem alguns jogos e alguns desafios. Tem o jogo da Baleia Azul, por exemplo, em que o último desafio acaba sendo é, a criança ou adolescente cometer um ato suicida, e existem alguns outros jogos e vídeos no YouTube, até mesmo no YouTube Kids, que acabam incitando esse comportamento suicida. E aí, as crianças, não só essa questão do comportamento suicida acaba sendo predominante com o uso de telas, como também. O uso de telas acaba minimizando a oportunidade das crianças e dos adolescentes de formarem vínculos reais. Né? Então, a gente, o que a gente percebe é que elas acabam tendo muitos vínculos no mundo online, fazem amizades virtuais com pessoas que eles nunca viram, mas que eles se juntam por meio dos jogos de videogame. E obviamente que esses amigos virtuais acabam não apoiando a pessoa, né? não dando, é, enfim, oportunidades para pessoa falar sobre seus problemas, enfim tendo um vínculo ter um vínculo mais aprofundado. Então isso também acaba sendo um problema muito importante. A Sociedade Americana de Pediatria eles indicam de que crianças de dois anos até dois anos não façam uso nenhum de tela, e a partir dessa idade o ideal seria que a criança ficasse no mínimo, quer dizer, no máximo, desculpe, uma hora por dia ali fazendo uso de tela. Então o que a gente percebe na atualidade é que de fato os responsáveis eles acabam abrindo um pouco mais essa oportunidade e até mesmo no ambiente escolar, que é uma coisa que a gente tem que parar para pensar. Hoje em dia, nas escolas, eles estimulam o uso de celular, estimulam o uso de iPad para fazer atividades dentro do próprio ambiente escolar, que é uma coisa que não acontecia na minha época, por exemplo, né? Assim não acontecia recentemente, então é, os próprios educadores estão tentando meios novos para estimular o interesse das crianças e eles acabam inserindo o uso de tela nisso. E aí o adolescente está na escola, ele acaba pegando, enfim, um celular. Para fazer uma atividade da escola, mas ele acaba se distraindo, entrando no TikTok, no Instagram, enfim, então acaba sendo realmente um problema bastante importante que a gente tem vivenciado e as sociedades elas já têm recomendado no sentido de retirar e de minimizar o uso de telas nas crianças. Quando a gente fala em adolescentes. Quando o adolescente já está fazendo, por exemplo, como o caso dessa adolescente que a senhora citou, né, que está fazendo uso 11 horas por dia do celular, isso acaba sendo mais difícil para os pais limitarem, mas é importante que eles comecem a retirar gradualmente e que busquem outros interesses no mundo real, para que esse adolescente, né, enfim, faça, faça mais esportes, tenha mais contato com grupos de amigos aqui, enfim, no mundo real mesmo. É, e sobre o TDAH, de fato, a gente vê que existe uma certa predominância no diagnóstico excessivo do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade na atualidade. O transtorno, ele de fato, enfim, é, é um transtorno importante que causa consequências para o indivíduo. Entretanto, até devido a uma cobrança da sociedade, né? Enfim, os pais acabam querendo que os filhos Sejam bem-sucedidos no ambiente escolar, passem para uma boa universidade, as crianças se sentem um pouco cobradas, enfim, até por conta de uma cobrança exacerbada e de uma ansiedade, né, que a gente observa ali no, no ambiente familiar e com os próprios professores, o que se tem percebido é que, sim, existe uma. Assim, não. Não só na Suécia, eu acredito, mas ao redor do mundo há uma prevalência bastante grande de dar esse diagnóstico de uma maneira é, talvez um pouco leviana. Então, isso acaba sendo muito danoso. Os psicoestimulantes, que são a primeira linha para o tratamento do TDAH, são remédios com efeitos colaterais muito importantes que a gente tem que ficar atento. Então, é muito importante que realmente seja verificado se o TDAH, se os sintomas que caracterizam o TDAH acontecem ao longo do neurodesenvolvimento, acontecem em mais de um ambiente, né? É importante que esses sintomas aconteçam em casa, na escola, em casas de outros familiares que a criança possa vir a frequentar, é, e isso tudo acaba contribuindo para que a gente faça o diagnóstico de uma maneira mais confiável e que a gente consiga tratar efetivamente essa criança. E quando a gente acaba fornecendo um psicoestimulante para uma criança ou um adolescente que não tem esse diagnóstico de fato, a gente acaba, enfim. Facilitando um pouco a vida daquela criança, né, no sentido de que quando a criança toma aquela medicação, ela naturalmente vai ficar mais concentrada, mais focada, mas seria, a gente também aumenta o, os riscos dos efeitos colaterais, danosos, deletérios, principalmente de efeitos cardiovasculares que a medicação pode trazer. Então, de fato, há uma certa. É, questão leviana né, no, no, no fornecimento desse diagnóstico no público infanto-juvenil. E é importante que a gente avalie longitudinalmente esses indivíduos antes de rotulá-los como crianças ou adolescentes com TDAH. Obrigado, doutora Anael. Eu vou abrir a palavra a, aos acadêmicos, acadêmico Omar Rosa Santos. Senhor presidente, senhoras e senhores expositores, meus prezados convidados, colegas, permitam-me uma observação. Nós estamos analisando aspectos da etiologia do comportamento suicida. Poderíamos, só correndo o alfabeto, encontrar numerosas condições, é, aparência, causalidade, determinismo, familiaridade, e por aí nós vamos chegar até as zetética. É, qualquer que seja a escolha do no da face do poliedro causal ou etiológico, e nós vamos encontrar possivelmente relações de causalidade ou de determinismo. Eu tenho conhecimento de uma família em que um cidadão Sofrendo depressão por haver sido incriminado por um problema que, não, na verdade, não cabia a ele, suicidou. Um filho desse cidadão, que padecia de uma enfermidade esquizoide, também suicidou. E um sobrinho, que era um indivíduo ativo, que gostava de fazer empreendimentos comerciais, etc, saindo do país, dando se mal fora do país, também suicidou. Ora, e aí chegaria à conclusão, uma conclusão não, mas chegaria à aparência de que a depressão conduz ao suicídio, que a do, a enfermidade Esquizoide conduz ao suicídio e que a, a outra atividade, atividade exuberante, também conduz ao suicídio. E assim nós vamos encontrar, qualquer que seja a face do complexo poliedro que está próximo da. Da, de, da sua suicidabilidade, como foi mencionado aqui, poderia ser invocada. Eu gostaria de indagar dos, dos presentes, se alguém tem é, alguma experiência ou algum convencimento ou alguma hipótese que ligue a questão da familiaridade faz da família aos suicidas. Muito obrigado. Caro acadêmico Omar, certamente, além da influência genética dos transtornos mentais, o comportamento suicida na família passa a ser um exemplo. E isso nós vemos em várias famílias: que não só a questão genética está presente, mas como a questão da tentativa de solucionar o sofrimento subjetivo através do suicídio. E eu, inclusive, mencionei aqui um outro simpósio a respeito do suicídio anos atrás, a respeito da família de Getúlio Vargas. Onde nós temos vários suicídios na família e também casos de depressão acompanhando. Mas, certamente, como até o professor Alexandre Valença mencionou, a relação da imprensa com o suicídio deve ser algo muito delicado não deve ocultar o suicídio, mas não deve fazer propaganda do suicídio e isso na família também. O suicídio não pode se tornar um tabu, mas também não pode se mostrar isso como algo é, que não traga sofrimento intenso para os que ficam e não ser um exemplo a ser seguido. Pa nós estamos avançados no horário, vou passar a palavra ao presidente Pietro Novelino antes de passarmos ao lanche acadêmico. Por favor. excelente senhora Presidente em exercício, professor Antônio Egidionardi. Queria cumprimentar também outros organizadores, junto com o acadêmico é, Antônio Egidionardi, o acadêmico Flávio Kapschinski e a professora Laiana Qualiato. Quem não sabe é Qualhato, porque é de origem italiana é coisa nossa de maneira que fica essa pequena observação eu queria fazer uma pergunta ao professor Walter Santos Gonçalves não pergunta uma consideração e é, se há algum estudo de é, habitantes de rua que dormem na rua que não tem o que comer e que, evidentemente, é, certamente tem tudo para transtornos psiquiátricos. Me perdoe essa palavra de um cirurgião, mas, de qualquer maneira, é apenas uma indagação. E perguntaria, por fim, é, eu conheço vários casos da nossa profissão. De alguns eminentes que, quando encerraram as atividades, ainda é, ativas, né, tentaram e suicidaram-se. Há alguma explicação nisso? Né? Portanto, nessa plateia, senhoras e senhores convidados que ilustram a nossa academia, eu faço essas considerações, senhor presidente. Muito obrigado. Vamos passar a palavra ao Dr. Walter Santos Gonçalves para responder ao Presidente Novellino. É, boa tarde, professor acadêmico é, Novellino. Muito obrigado pela pergunta. Porque na verdade essa pergunta ela é na verdade extremamente importante. Né? A gente não tem dados. Uh, muitos dados em população de rua. É justamente por serem pacientes que são muito de difíceis acessos, acesso. Né? A gente teve até um caso recente na no jornal, o cara que ele acho que mendigato, não sei se chegou que não falar, que estava toda hora no jornal de um, de um modelo que inclusive tem muito problema de transtornos, de uso de substâncias. E a gente sabe que a gente tenta, a gente tem os CAPS, né que fazem até a avaliação desses pacientes, mas eles são de muito difícil acesso. Óbvio que a gente não tem um dado de se as taxas são maiores ou não, mas a gente acredita que sejam maiores, até porque as taxas de transtornos mentais nessa população são maiores. Então, a, a gente não tem dados fixos, né mas é, acredita-se que sim, a gente tem uma taxa maior. É, com relação a essa questão do, da aposentadoria, e ter em casos de suicídio, né? Pois a gente também não tem muitas explicações sobre isso. É, a gente sabe que a, o suicídio ele tem mais ou menos uma, uma curva bimodal. Então, isso acontece muito mais ali crianças, adolescentes e depois na fase mais adulta eles também tendem a crescer novamente. A gente sabe que isso não necessariamente Uh, existem muitos fatores que podem estar associados a isso, não só a questão da interrupção do trabalho. Então, a gente sabe, por exemplo, que pacientes com doenças cardiovasculares tendem a ter maior risco de suicídio. A gente sabe que uh, doenças crônicas aumentam as chances de suicídio. Isso geralmente acontece em população mais idosa. Então, é, é muito difícil a gente fazer estudos que a gente consiga mostrar uma associação, ou pelo menos uma causalidade, é, entre. É uma situação né, de, de vida né, aquilo, essa que aqui é a dificuldade por exemplo que a gente tem é, quando a gente vai tentar estudar hábitos de vida saudáveis como uma coisa de prevenção porque, geralmente a gente não consegue separar é, pacientes, por exemplo, que tem uma alimentação melhor, vão ter uma prevenção maior de transtornos mentais, justamente porque geralmente quem tem uma alimentação mais saudável faz mais atividade física ou trabalha menos, então tem, há, há vários hábitos acontecendo ali ao mesmo tempo que podem ser protetivos. Então a, a, a gente sabe sim que as taxas de suicídio são mais elevadas em, em idosos, né? É, mas a gente não tem ainda esta resposta e acredito ainda que a gente vai levar bastante tempo para tentar essa resposta mas sim é uma coisa que a gente pensa né que a gente fala que o ócio né é um problema então a, a gente geralmente vê isso realmente pacientes que, que tendem a manter o trabalho né até muito tempo aparentemente né pelo menos na prática clínica que eu não estou falando em dados científicos né aparece assim como ser um fator é, protetor. Né? Muito obrigado, muito obrigado, senhor Presidente. Complementando o que o Dr. Walter falou, e eu falarei a respeito disso mais tarde, o suicídio nunca tem uma causa única. Geralmente, é uma associação de fatores que levam uma pessoa a se matar. Nessa, nesse caldeirão de fatores que levam uma pessoa a se matar a idade avançada, aposentadoria, solidão, tudo isso junto com problemas econômicos, doenças incapacitantes ou doenças graves, e, no nosso caso, ser médico também é um fator de risco. Então, quando tudo isso está no caldeirão, professor, é realmente um risco elevado de suicídio. Quero convidar a todos para a parte da noite do simpósio, Onde nós teremos a acadêmica Margarete Dalcomo e o acadêmico Flávio capizins que também participando com apresentações e agora convidar a todos para o lanche acadêmico. Muito obrigado. <laughs>